Olá, mais um vídeo que eu tô por aqui, aproveitando a sequência lá dos nossos stories. O story de hoje do Andacá foi uma foto linda de Brasília, capital do Brasil, meu país. Eu sou a Priscila, fundadora aqui do Andacá, e talvez você não saiba, mas eu já morei em Brasília. Sou curitibana, conforme eu expliquei no vídeo passado. E já morei em Brasília e parte da minha família ainda mora em Brasília. Então, por isso eu achei importante nesse percurso de viagens de cidades que nós estamos fazendo aqui, inserir essa que é uma das cidades mais importantes na minha vida. Depois de Curitiba, que é a cidade onde eu nasci, onde a minha família mora, a segunda cidade que minha família mora, conforme eu já falei, é Brasília. E a frase de hoje que eu vou ler aqui para vocês é a seguinte: não é sobre o destino que você alcança, mas sobre os percalços e memórias que você cria ao longo do caminho. E Brasília, com certeza, é uma cidade em que eu tenho muitas, muitas memórias, que por onde também passaram-se alguns percalços da minha vida. Como eu disse no outro vídeo também, nem tudo é felicidade nas viagens. Mas sim, Brasília me traz boas recordações, é uma recordação de família, de acalento. Brasília é uma cidade tipo ame ou deteste. O seu céu azul de nuvens loucas, como diz a música, a esplanada, a torre de TV, o pontão, né? Aquela ponte linda de Juscelino Kubitschek, que eu acho linda, acho uma das mais bonitas do mundo. Fazem você ter sentimentos, às vezes dúbios, porque pode pensar: meu Deus, é uma secura, ai meu Deus, não tem nada que fazer, ou meu Deus, como eu amo essa cidade, como eu me divirto aqui, como as pessoas são interessantes, são legais. E acho que é esse misto, Brasília é esse misto de sensações, de emoções, e os brasilienses são pessoas super gente boa, eu adoro, e tem muita gente que conhece pouco de Brasília, associa só à política, mas Brasília é muito mais que a política do Brasil, claro, e tem papel fundamental na minha história de vida. Acho que a gente tem que valorizar também essas experiências, não só os lugares que a gente foi longe, que a gente gasta fortunas para ir. Ai, aquele sonho de ir para Maldivas, não desvalorizando o sonho de ir para Maldivas, todo mundo pode sonhar. Mas às vezes um lugar muito mais próximo pode ser muito mais acalentador para sua alma. Pode te trazer muito mais recordações, e Brasília traz isso. Brasília tem muito disso para mim. Para mim. Se você aí tem alguma outra experiência com Brasília, conhece ou não conhece, ou quer conhecer, escreve nos comentários. E eu tô aqui colocando a minha experiência. Vocês sabem, isso aqui é quase que um diário de viagens. Essa ideia de ser muito pessoal, de colocar minhas reais experiências e sentimentos sobre as cidades pelas quais eu passei. E Brasília não poderia estar de fora, onde eu criei muitas memórias e aonde o meu coração também tá um pouquinho lá. É isso, gente. O outro vídeo eu acabei meio abruptamente, sim, porque eu, morta de vergonha, tímida que sou, não é? Mas assim, ó, acho que vou melhorando aos poucos, tá, gente? Calma lá com a dor. Mas aí, compartilha, comenta, curte, se inscreve no canal, tá? E esses vídeos são feitos sempre direto, sem cortes, justamente para a gente estar assim, próximo da realidade. É isso, sem superproduções, sem muitos floreios, realidade. Que as viagens são isso. É um pouco do se conhecer, do conhecer o mundo como é. É isso. Tchau, espero que tenham gostado e qualquer coisa, escreve nos comentários.